Olá pessoal, tudo bem? Então, continuando o nosso vídeo anterior, tá aqui a casinha 650 toda desmontada, já sem as carenagens, como eu falei para vocês, tá toda desmontadinha. E as peças delas eu já vou mostrar para vocês também, já estão pintadas dentro da cabine. Podem ver, não ficou nada, toda desmontada, sem nenhuma carenagem. Então, vamos lá ver as peças como é que estão ficando. Então pessoal, como eu falei, vamos agora dar uma olhada nas peças, já estão lá dentro prontas já para fazer a parte do water transfer, então vamos acompanhar lá. Aqui o tanque, prontinho já, com toda a tinta base já pronta. Já foi aplicado 3 demãos de tinta nesse tanque. Aqui uma das carenagens traseiras. Aqui o outro parzinho, carenagem traseira. O paralama aqui em cima. E as duas carenagens dianteiras, as laterais, né, aquela parte maior na moto. E aqui uma pecinha que fica entre os dois bancos, tá? Uma carenagemzinha que fica atrás, entre os dois bancos, entre o banco do piloto e do passageiro. Então aqui o que acontece? O tanque aqui, como ele vai ter um trabalho de water transfer e de pintura fosca, que vão ser duas etapas, então a gente primeiro vai fazer o water transfer, posteriormente nós vamos isolar a parte que tem o water transfer e vamos fazer o preto fosco que o cliente pediu, que é do vinco para baixo. Agora o próximo processo, vamos fazer o water transfer, depois isolamos para fazer aquela pintura secundária e aí para finalizar o acabamento com o verniz de todas as peças. Bom, então esse é o processo, tá? Segunda parte do processo, agora ele continua. Nós vamos encerrar o vídeo aqui novamente para não ficar muito extenso. E acompanhem aqui o próximo etapa, que será a parte de personalização mesmo em pintura com water transfer e da pintura fosca nas peças. E não esqueça também, se você ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, curta nosso vídeo para ajudar a gente a fortalecer o canal e estar sempre podendo trazer materiais novos para vocês. Aqui embaixo também tem as redes sociais para vocês poderem acompanhar os nossos trabalhos, tem o Instagram, tá? A gente posta vídeos, inclusive fotos do processo, aqui quando a gente está dentro da oficina. E a gente tem também o Facebook, vocês podem acompanhar promoções de materiais, posts sobre vídeos que a gente vai fazendo ou outros tipos de trabalho. E nós vamos ter em breve também o Snapchat, tá? Então logo a gente vai estar informando para vocês que está com o Snapchat desenvolvido também. Não esqueçam então, curtam o nosso vídeo, se inscrevam no canal se ainda não for inscrito, compartilhe com os amigos para poderem acompanhar também o pessoal que gosta dessa área de personalização. E até o próximo vídeo, espero vocês aqui, um grande abraço e obrigado!